Today, everyone plays games. Everyone loves games. A natural element in human progression is competition. You put those two things together and all of a sudden you find esports. Era uma época que não tinha nada, era só mato. Todo mundo que fazia isso naquela época fazia por amor, não era por dinheiro, porque não tinha dinheiro naquela época. As lan houses começaram uma coisa de você marcar pra ir lá, mas existia uma competição. Meu dedo não conseguia nem clicar direito nas tracks, porque meus dedos eram muito pequenininhos. Minha família chegava lá e falava, pô, você parece um lunático, você parece um doido, você não sai do computador. Ficava até 5 horas da manhã, falei, vamos dormir, tem aula amanhã. Quando a coisa vai ficando mais séria, começa a desenvolver times, começa a entrar patrocinadores na questão, e aí os jogadores começam a ser remunerados. Uma coisa nunca vista antes no Brasil. Esse negócio é sério, mãe! Eu não sou só um jogador de joguinhos, eu sou uma pessoa profissional, eu consigo trabalhar com isso, eu consigo viver disso. O meu foco é só tirar minha família da comunidade, botar eles pra morar no lugar que eles sempre quis. Stadiums across the world with 5, 10, 15,000 fans. O esporte eletrônico, ele é o moderno, ele é o futuro. É o próximo passo do entretenimento. Football will still be there and it'll still be great, but it'll decline. Esports is going to grow. This is the new wave. This is technology. This is where we're going. But it's like if we had the resources they have, we blow everyone away. Gente, é só um jogo, calma.